Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal. Me pediram para mostrar como é um dia nosso de gravação para os canais infantis. Então eu fui gravando a hora do almoço. Tem uma parte que eu mostro como eu separo as coisinhas que vamos gravar no dia. Para quem tá chegando hoje aqui no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou a Flávia. E mostro um pouco do meu dia a dia, que pode ser igual ou diferente da vida de vocês, mas eu espero que gostem. Não se esqueçam de deixar o seu like. E se gostar desse vídeo e quiser conhecer um pouco mais da nossa vida, dê uma olhadinha nos vídeos anteriores que eu já gravei respondendo as perguntas que mais me fazem. Já fiz o tour pelo apartamento e tem também vários outros conteúdos. E agora fiquem com o vídeo de hoje. Espero que gostem. Tchau! Bom, vou começar a gravar um pouquinho da hora do nosso almoço, intervalo das gravações. Como ontem comemos toda a comida que tinha na janta, hoje no almoço a produção vai fazer... O que você vai fazer? É meio que salada de vagem, ovo cozido, arroz e carne moída com quiabo. Ah, eu tinha falado no outro vídeo de carne moída com quiabo, que a gente adora. É com aquela carne lá. Eu tinha separado um pouquinho da carne moída, não fiz tudo com o molho. Aí ele vai usar a mesma carne moída e vai colocar quiabo. E a vagem então vai para a salada. Aqui já tá o ovo para cozinhar. Ali o quiabo que vai fazer. Água para ferver para colocar vagem. A Mif para variar grudada com produção e vamos procurar suquinho. Ah, a Suki tá na sala sozinha. Você tá com preguiça? É? Tá com preguiça, é? Só falar com uma, outra aparece. O que que foi? Você veio também? Bonitinha, Mifi. Cadê o brinquedinho? Cadê o brinquedinho da Mifi? Cadê o brinquedinho? Cadê o brinquedinho? Cadê o brinquedinho? Olha o quarto de brinquedo dela, o quarto de bagunça. Ah, achou o brinquedinho? Ela escolhe, ela tem os preferidos dela. Ih, tá difícil escolher brinquedo ali. Achou o brinquedinho? Cadê papai? Vamos lá com o papai. Vamos com o papai. Cadê papai? Vamos ajudar papai. Voltei para a cozinha, já tá cortando as pontinhas da vagem, lavou. Essa aqui vai lavar e deixar picada e congelar para a comida da Mif e da Suki. E esse para a gente. Ah, me pediram para mostrar um pouco do dia que a gente faz gravação, eu vou lá mostrar para vocês. Cheguei. Aqui são os ovos de Páscoa que a gente já gravou essa semana. Os infantis eu já fechei direitinho. Etiquetei, aqui tem mais. E no dia do meu aniversário vem o pessoal aqui, aí eles levam já para dar para as crianças. Esses são os que tinham surpresinha, mas que eu peguei porque vou usar. Aí eu vou doar só os ovos. Esse aqui, na verdade, a gente não vai dar, como a família vem para cá, aí todo mundo experimenta um pedacinho e já acaba. Agora vamos pro estúdio. Ai, subi a escada, tô ofegante. Olha o que eu fiz na porta do banheiro. Coloquei um adesivo do Snoopy. Aqui em cima, na parte que a gente grava, eu já deixei tudo prontinho para gravar o próximo vídeo. Então, eu vou usar esse cenário. E aqui do lado, eu já deixo separado. Parece que tá bagunçado, mas eu entendo essa bagunça. Aqui vai ser um outro vídeo com surpresinha, já tá tudo aqui dentro, deixei separado. E aqui também é um outro vídeo. Então, quando a gente termina de gravar esse que tá aqui, eu tiro essas coisas, coloco pra lá e pego as coisas que estão aqui e coloco ali na mesa pra gravar. Pra conseguir gravar mais vídeo em um dia, porque não é, eu já falei, não é todo dia que a gente consegue gravar. Então, a gente tenta gravar o máximo possível em um dia só. Outra coisa que me pediram bastante para falar sobre esse aspirador. Essa é a base para ele poder carregar. Como é um aspirador sem fio, ele precisa ser carregado. A marca dele é Electrolux
Esses arranhões aqui é tudo porque eu sou barbeira. Até com aspirador eu sou barbeira. Acabo batendo nos móveis. Então, a marca é Electrolux e o modelo Ergo Rápido. E já mostrei que ele solta essa parte daqui. E que mais que tinham pedido para eu mostrar? Bom, o aspirador é esse. E aqui do lado, esqueci de mostrar, ficam os Kinder Ovos. Quando a gente abre no vídeo, tira a surpresinha, eu deixo o saquinho aberto e coloco ele aqui nesse saquinho limpo para dar também, porque a gente não come. A Mif estava esperando eu descer. Aqui tem sacola porque foi fazer compras. Eu deixo aqui porque quando a gente sai já coloca no carro. Essa é a máquina lave seca. Também me pediram para mostrar. É da marca LG. Eu já tive a. Como que é o nome daquela marca que a gente tinha? Ah, é. Eu já tive a da Samsung que tinha portinha, a janelinha aqui na porta que dava para colocar roupa com a máquina cheia, funcionando. Mas, sinceramente, eu não gostei daquela que tem a janelinha aqui, porque ficava acumulando muito pelinho de roupa e para limpar era difícil para limpar a janelinha. Então, entre a Samsung com a janelinha na porta e essa LG sem a janelinha, eu prefiro essa. Mas tem um detalhe que eu não sei também se as pessoas sabem, que não é qualquer roupa que pode secar. Por exemplo, camiseta de algodão, roupa de algodão, ela encolhe. Então é boa para secar toalha, toalha de rosto, roupa de cama, para quem mora em apartamento e não tem tanto espaço para estender. Voltar aqui para a cozinha. Ah, ele já tá picando a vagem para a comida delas, da Mif e da Suki. Já tem vídeo aqui no canal eu mostrando como eu preparo a comida delas. Que bonitinha. Senta bonitinha. Isso. Não, bonitinha. Bonitinha. Senta bonitinha. Isso. As duas estão aqui, ó. Quando escuta barulho de ralar cenoura, elas já vêm para ganhar petisco. A gente dá preferência para dar petisco natural. Isso que tá aparecendo aqui no tapete é antiderrapante que eu coloco embaixo do tapete para a gente não escorregar. Ih, a Suki não quis, Mife. Olha lá, Mife. Come a cenourinha da Suki. Suki não quer cenoura. Produção já separou a vagem em saquinho. Agora eu coloco aqui no congelador. Olha os potinhos de comida dela. Eu deixo tudo separado assim em potinhos e vou separando aos poucos. Lá também é, ali também é, tudo comida delas que eu faço para uma semana. E agora começou a picar o quiabo. Já lavou? Gente, alguém gosta de quiabo babento? O produção tá perguntando. Quem gosta de quiabo babento? Não é babado? Babado? Nem ele tá aguentando falar. A gente não sabe como fala. Quiabo que baba. Que baba? Com baba. Quem gosta de quiabo com baba? A gente gosta. Coloca no meio da carne moída, nem sente a baba. Produção gosta muito frango com quiabo. O dia que fizer, a gente mostra. Já coloquei a frigideira aqui. Como a carne moída já tá pronta, ele colocou um pouquinho de óleo. Vai dar uma refogadinha rápida no quiabo e depois põe a carne moída. Duas medidas de arroz já para deixar pronto. Aí come almoço, janta e almoço de amanhã. Na embalagem fala que não precisa lavar, mas eu gosto de passar uma água. Já deu uma boa refogadinha aqui no quiabo. Agora vai adicionar carne moída. Aí até a carne moída esquentar, o quiabo amolece também. A baba. Quem não gosta de baba, eu acho que se fica fritando mais a baba seca, não seca? É, quem sabe deixa nos comentários. Eu ouvi dizer que quanto mais você frita o quiabo, mais seca a baba. Depois do quiabo vai fazer o arroz, aí eu mostro o meu prato pra você. O prato pronto já. Arroz já mostramos fazendo aqui. Então eu volto com a comida no prato. Agora eu vou preparar a salada.
cortar. Suki tá pedindo, Mif também quer. Elas adoram vagem cozida. Vamos ver se a Suki vai comer. Aí eu tempero igual salada mesmo, azeite, um pouquinho de vinagre e um pouquinho de sal. Aí o que sobra, a gente deixa curtindo e come na janta também. Um pouco de vinagre, aqui tem outra salada também. Vinagre a gente coloca bem pouco, porque o nosso dentista fala que faz muito mal para os dentes. Agora o sal. O sal que é o problema, eu nunca sei quanto colocar. Meu problema de cozinhar é o sal. O arroz ficou bem soltinho, produção que fez. O prato tá pronto, já coloquei salada, carne e arroz. Agora eu vou comer. Obrigada por assistirem até aqui e até o próximo vídeo. Tchau, gente!